Você está radiante. Obrigada. Não, não, Susan, você está tipo fluorescente mesmo. Está verde. Ai, não. Derek! Ai, meu Deus. Mas o que é isso? O que está acontecendo? Vocês estão encolhendo. Não estamos, não. Você é que está crescendo. Então faz isso parar. Chama o exército. Eu não acredito. Não. Isso não pode ser. Peraí, peraí. Não se assustem. Vamos tomar champanhe até resolver o que fazer. Vai, polegar. Abre. Derek, me ajuda. Ah, meu pai. Derek! Todos os não militares devem evacuar a área. Fica, Estotói, no Derek. Todas as unidades. Susan! Ainda bem que não se feriu. O que está acontecendo comigo? Olha, fica calma. Não esquenta. Seja lá o que for fazer, não abra a porta! Derek! Quem são vocês? O que estão fazendo? Prepare o tranquilizante! Para com isso! Cuidado! Tirem suas mãos de mim! Não sabem quem sou eu? Por favor, agora, me deixe em paz, não! Ela vai desmaiar! Ela vai cair! Tem um movimento secundário! Liberará ainda queda! Prepara canjos! Deixam-se rápido! Isso é pra hoje! Andem logo! Puxem! Puxem! Derek! Atenção, estamos prontos para levar a boneca no ônibus.